Hoje vamos trazer-vos um treino direcionado para glúteo, femoral e um bocadinho de abdominal, um bocadinho de core. A ideia será um treino curto, sintético, 15 minutos, 15 a 20 no máximo. E hoje a nossa vítima é a Kátia. Pensava que ia ser só 10 minutos, já está. A Kátia está há bastante tempo sem treinar musculação, por uma questão de recuperação. E como tal, vamos fazer hoje um treino, de principiante, um treino iniciado. Todos vocês poderão fazer isto e poderão acrescentar alguns graus de dificuldade que depois também vou exemplificando. Para já, vamos deitar de barriga para cima. Ok, colocamos as mãos ao lado e vamos fazer uma elevação pélvica. Quando subimos, vamos aguentar em cima sempre, um segundo, ok? Subimos a bacia, apertamos o glúteo e descemos. Bora lá, subimos, apertamos, descemos. Vamos a isso. Quantos? É só fazer. É só fazer. É só fazer. Bora. Até cima. Isso. Vamos. Aperta. Toca, sobe logo. Ok. Devagar. Vamos lá. Só mais três aqui. Bora. Dois, vamos, um, vamos, fica, ok, aguenta, apertar bem o glúteo. O objetivo aqui é este mesmo, trabalharmos o glúteo. Lógico que vamos ter sempre aqui a zona do core também estimulada, mas o foco é esse mesmo. Estamos bem? Estamos. Estamos? Agora vamos esticar a perna direita. Já não estamos. Ok, podemos baixar um bocadinho, não a bacia, só a perna, não confundas. E agora vamos descer. E subir. Bora lá. Vamos fazer 5 de um lado. 2. 3. Boa. 4. 5. E agora 5 do outro. Vamos lá. Trocamos. Isso. Boa. Ok. E agora o teu descanso vai ser ativo. Ou seja, vamos colocar as pernas a 90 graus. Exatamente. As mãos aqui junto ao joelho, vamos apertar o abdominal à frente e deitar o ar fora. Bora. Subimos, apertamos o abdominal, ar fora. Bora. Devagar, bora. Isso. Vamos lá. Continua. Boa. Vamos para as 15 aí. 7. 6. 5, 4, 3, 2, mais uma. E descansa. Gostaram deste? É que eu não vou repetir mais uma vez. Vamos ver. Ah, não vou, de certeza. Vai depender dos likes. Quem quer ver a Kátia repetir este, mete muito like no vídeo. É só carregarem no botãozinho em baixo. Não vai acontecer. Subscrevam, partilhem com os amigos. Eu estou confiante que ela vai fazer mais uma vez. Agora, vamos voltar ao primeiro, ok? Pernas deitado. Apoiadas, pés apoiados, não lembro de ter feito nada deitado. E vamos elevar a bacia. Bora lá. Isso. Dois. Bora. Três. Go. Quatro. Vamos começar a meter um bocadinho mais de ritmo. Cinco. Seis. Bora. Sete. Oito. 9, mais 5, 4, 3, 2, 1, para em cima, perna direita, ok, só mais 5, vamos, 4, 3, aperta em cima, 2, 1, bora, ok, troca a perna, mantém a cara bonita e vamos lá, mantém a postura. 2, 3, bora, 4, 5, muito bem. E agora vamos fazer um abdominal invertido. Vamos ao abdominal agora com uma adaptação, que é, vamos ficar deitados, mãos ao lado, subimos as pernas e voltamos a tocar. Bora, faz comigo. Aqui, toca, sobe, toca em baixo, sobe novamente, toca em baixo,
És tu que estás a ter, mas não sou eu, por isso acho que já percebeste a dinâmica. Bora lá. Aperta. Desce. Vamos. Abdominal invertido. Trabalhar bem o core. Bora. Tanta careta. Bora. Isso. Boa. Vamos. Não, são mais 5. Bora. 4. 3. Mais uma. Ok. Respira fundo, não sei para que estás a levantar. Não, vou-vos explicar uma coisa. É que ele lembrou-se de fazer isto no final do meu treino. Portanto, eu já treinei, eu já fiz o treino todo de perna. Mas vamos repetir. Pois! Não vi nada. Pois! Já me prechou ali dentro. Agora põe-me aqui. Elevação pélvica. Bora. Tens perdidas a treinar. Elevação pélvica. Desde o início com a perna elevada. Perna em cima. Esticada. Bora. 9. 8. 7. 6. 5. Bora. 4. Vamos lá. 3. 2. Vamos. Mais uma. E troca. É para trocar, não é para ficar em baixo. Vamos lá. 9. 8. 7. 6. Temos sempre que buscar um peso e pôr aqui em cima. Mais 4. 3. 2. Bora, bora, bora. Aperta em cima. 1. Vamos lá. Devagar. Pousa. Ok. Novamente o abdominal. Novamente o abdominal. Invertido. Let's go. Mãos ao lado. Mãos ao lado. Bora. Subir e descer. Faz o melhor que conseguires. Vês como consegues. Uma já está. Duas também já estão. Bora. 3. Vamos lá. 4. 5. Vamos. 6. Estás aí bem. 7. 8. Continua, continua. Estamos bem. Mais 2. 1. Bora, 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 bora. Impecável. Isto é uma daquelas coisas que eu ouço muitas vezes. Não consigo. Estão aqui. 10. Pois estão. Ouço muitas vezes. Não consigo. Isso não vai dar. Vamos experimentar. E as coisas acontecem. Por isso, vocês aí em casa, mesmo quando tiverem esses momentos em que acham que não conseguem, experimentem. Desafiem-se. Porque nós somos capazes de mais do que o que pensamos. Aproveitaste para descansar enquanto eu tive aqui esta parte, esta parte da moral. Foi? Ok. Vamos agora colocar em prancha. É assim, caso não estejas recordada. Não. Prancha. Não me dá a acontecer. É assim. Ok, maravilha. Bem me parecia que te lembravas como é que se fazia prancha. Vamos lá, vou fazer aqui uma pranchinha. Agora aqui 30 segundinhos. Já passaram para aí 10. Olha, por acaso nem estou a contar. Só para ter aqui uma... Essa bacia não está muito em cima, por acaso? Não. Quando tiveres direitinho, a gente começa a contar. Não consigo mais, vou baixar. 50, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e descansa. Passamos daqui para 4 apoios. Daqui para 4 apoios, bora lá. Não, vocês não estão mesmo a perceber. Vamos lá, subimos a perna, apertamos bem o glúteo em cima. 10. Bora. Dinâmico, vamos lá. 4. Go. 5. 6. 1 deitar. Bora. 1 Mais 2. E troca. Eu gosto de ouvir contar. Fala. É, é que falas alto. Tens que estar concentrado no exercício. Isso é que importa. Bora. Aperte em cima. Vamos apertar bem em cima. Isso.
atenção para não inclinarem para nenhum dos lados, ok? Tentar manter aqui o alinhamento. A base são os quatro apoios e vão estar a trabalhar com uma das pernas. Tá. Bora lá. Quem é que está a contar aí? Eu. Já estás. Estás em quantas? Estou e já fiz 15. Já fizeste 15? Já. Faltam-me pelo menos duas. What the fuck? Mais uma? Ok. Vamos lá voltar à prancha maravilhosa. Vais desbloquear o raio do telemóvel ou não? Ou estás com medo que eu descubra alguma coisa? Muito bem. Podemos posicionar? Não te apetece? Muito bem. Leva o tempo de arranjar o cabelo, o pessoal espera. É só aguardar um bocadinho. Aproveitem para partilhar o vídeo, deixar aquele comentário. Temos um comentário brutal do Gabriel Ferraz no último vídeo, a dar-nos muita energia. Recebemos mensagens brutais no último vídeo de treino em que eu e o Tiago demos aí uma super série explosiva. E como tal, eu quero saber neste vídeo quais são os tipos de treino, de vídeos que vocês mais querem ver. O tipo de aulas, a dinâmica de treino, os professores que querem ver. Deixem essas partilhas para nós podermos também ir de acordo com aquilo que vocês procuram. Bora lá, já descansaste o suficiente. Como tal, agora vamos para um minuto, como é lógico. Não, bora, não. Bora. A pessoa põe a contar, demoras meia hora ainda a reclamar, quando vais a dar por ti. Primeiro, vamos fazer, seja o tempo que for, vamos fazer bem feito, ok? Para de me empurrar. Dá para baixarmos mais um bocadinho? Não. Aguenta. Estás aí bem. Estás aí bem. Mantém. Vamos entrar nos últimos segundos. Conta. Estabiliza. Concentra-te. Respira fundo. É só o que importa aqui. Respiração. Contração abdominal. Aguenta. Está quase. Está quase. 5. 4. 3. 2. Respira. 1. Desce devagar. Fizeste 52 segundos. Ah, não consigo. Não me apanhas mais! Acabou! Quando disseste assim, anda só ao ginásio fazer um treininho! Não acredito, não vamos. Vamos colocar 94 apoios? Bora lá! Se tiver de ser! Ok, agora vamos fazer a extensão da perna. Subimos bem e quando descemos, fazemos também uma abdução. Vamos trabalhar as várias porções do glúteo. Vamos lá. Quatro apoios. Aperta em cima e aperta ao lado. Em cima? Isso. Aperta em cima, abdução, aperta ao lado. Boa. Isso. Boa. Continua. A contagem. Não estavas a contar? Eu gosto muito da contagem. Não estavas a tratar dessa parte? Estava, já vou nas 14. É, então são só mais 5, vamos até às 20. Let's go. 4. 3. 2. Está a curvar muito. Pois, isso. Dá para sentir. Mais uma. Ok. Vamos ao outro lado. Direto. Isso. Continua. Últimas. Mais uma. Ok. Muito bem. Vamos lá então terminar com uma prancha. E agora a prancha, já sabes que vamos de 30 segundos para 52.
E agora vamos para um minuto. Vou colocar. Conseguimos? Não sei, não estou. Eu tenho que ver para crer. Desbloqueia lá. Não desbloqueia com a tua cara? Não. Pode que a minha mais gira. Bora! Go! Estou a falar sério, faz-me melhor. A mãe pediu para pousar, diz que funciona melhor. Eu vejo. Bora! Vamos fazer assim: tu fazes bem feito e eu pouso, pode ser? Já estou a fazer bem feito. Tu fazes bem feito e eu pouso, estava a falar à tua frente. Não queres saber já? Bora, aguenta aí. Aguentas assim e depois dá-me lá à frente. Se começares a facilitar, claro que consegues. Já passaste 30 segundos, já ficaste desde quase um minuto. Bora, aguenta. Se eu te ponho dá-me lá à frente para começares a dizer que não consegues mais, se calhar é melhor tirá-lo. Aguenta. Mostra lá do que és capaz. Bora, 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 bora. Estamos a entrar nos últimos segundos, reta final. Vamos lá, aguenta, é teu. Aguenta, aguenta. Vamos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1, well done! Eu fiz 1 minuto e 33! Milésimas! Agora, para fechar, tu já estás muito cansada e que nós queremos fazer um treino sintético. Vamos alternar entre dois exercícios. Primeiro, mountain climb, colocamos em posição de prancha, subimos uma perna. E a outra, alternado, ok? Estando à vontade, podes acelerar. Ah, tenho a certeza que não vou estar. Logo a seguir, baixamos e vamos fortalecer o nosso lombar. Juntamos os calcanhares, mãos na testa para ajudar a manter a cervical alinhada, contraímos em cima e descemos. Contraímos e descemos. Em 3, 2, 1, let's go! Vão ser dois de cada, mountain climb. Bora! Posição de prancha. Ok, subimos os joelhos alternados. Posição de prancha não é posição de down dog, ok? Então é assim, o down dog é isto. Pronto, é isso que eu quero fazer. É, mas isto é um alongamento, ainda não chegamos lá. Eu quero que faças isto e consigas fazer 10 de cada lado, bora. Faz comigo. Claro que consegues. Faz comigo, bora. 3, 2, 1, go! Bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bora, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ok, lombar, vamos lá, vocês podem fazer mais, e podem fazer mais rápido, pá, bora, até podem fazer por mim, mão na testa, isso, bora, 2, 3, 4, isso, estamos a trabalhar esta porção, boa. São mais 5, 4, 3, 2, 1. Ok, vamos novamente ao mountain climb para terminar. Bora! Tens noção que depois disto, o resto que arrumas tudo o que falta. Deu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Lombar. Bora. Terminar com o lombar. Teu. 4, 3, 2, 1. Ok. E descansa. Dejão, temos mais um treino para vocês. Como vos disse, é um treino um bocadinho diferente daquele que foi feito ontem, bem mais intenso, bem mais explosivo, mas já é um treino muito bom, porque a Cátia, como vos disse, está numa fase de recuperação, está numa fase de recuperação de uma anemia. Uma coisa que acontece a muitas mulheres
e que é importante nós termos consciência que a recuperação de uma situação dessas tem que ser com calma, tem que ser com adaptação, e já é muito bom numa situação destas haver disponibilidade, vontade de querer fazer exercício, de querer recomeçar a prática de exercício físico que sempre esteve presente na vida da Kátia. Por isso, também acho que deve servir aqui de motivação para situações deste género, pessoas que têm passado por desafios deste género, irem sempre fazendo alguma coisa, adaptada a vocês, consoante aquilo que vocês podem fazer, mas fazer. Quando me perguntam o que é que eu devo começar a fazer para perder gordura, para... começa a fazer alguma coisa. E o caminho depois nós vamos construindo. O que é que eu devo fazer para recuperar? Começa a fazer. Começa a fazer, começa a treinar, começa a mexer. E aos poucos vamos adaptando. Por isso, comecem. E quem já começou, preparem-se para elevar o nível, porque é essa a tendência. Obrigado por estarem desse lado. Ele agora vai fazer os alongamentos. Posso. Já sabes fazer sozinho. Ele vai fazer. Em breve, vamos ter mais vídeos. Dani. Tchau, malta.